Los participantes de Enamorando-nos são algumas de las figuras mais controversas del meio do espectáculo, pois además de aparecerem ao programa, seus escândalos fuera do set sempre los ponem ao ojo del huracán. Em esta ocasião, uma de las amorosas mais conhecidas decidiu compartilhar um mensagem sobre la humildade com todos os seguidores através de uma sensual fotografia em sua cuenta de Instagram. Magali Chaves, 15 riso famosa em ao programa por sua relação Y eventual matrimônio com Bruno, e uma de las amorosas preferidas de los televidentes, pois sua espetacular figura atrapala a atenção de seus mais de 720 mil seguidores em la rede social. Em la instantânea se pode ver a Magali posando em um silon com um ajustado vestido que ressalta seus prominentes atributos, algo que volve a loucos a seus fanáticos. Em la descripción, la amorosa decidió escribir las siguientes palabras que reflejan lo que siente sobre la humildad. Sé humilde y jamás te creas mejor que ninguna otra persona, pues polvo eres y en polvo te convertirás. Como era de esperar-se, tanto la candente foto de Magali como sua reflexão causaram furor entre seus seguidores, pues las opiniões ao respecto se dividiram. Mientras alguns usuários criticaram a Magali por los gorditos que se le salieron por la ajustada prenda e Y por predicar algo que, segundo elos, no tiene, sus fieles seguidores salieron de imediato em sua defensa, respondiendo a los haters que realmente no conocen a la amorosa e Y felicitando-la por sua buena actitude. Definitivamente, los fanáticos de Magali esperam que ela siga sendo tão humilde como das, pois sem dúvida dizem conhecê-la algum dia Y que ela se comporte à la altura. Com informação da Instagram de Magali Chaves Y que buena. Fotografia tomada do Instagram de Magali Chaves, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Power de by Facebook Comments.